Vamos, vem. Não podemos correr mais que eles, doutora. Ah, não! Eles estão chegando perto! É? E daí? Podem relaxar, porque ninguém vai ser preso essa noite. Eu disse que ia ficar tudo bem. Eles voltaram. Tá legal, segurem de novo. Olha! Doutora, não foi para isso que me ofereci. Quer saber? Pessoas como o Sr. Robbins me deixam enjoada. Compram animais que pertencem à natureza e os tratam como se fossem seus. Mas arrombar e invadir é ilegal. Olha só, eu não tô nem aí com a lei, tá legal? Essa é a nossa chance de fazer a diferença. Vamos. Vocês fizeram um bom trabalho hoje. Obrigada, doutora Riley. Queria poder fazer isso toda a noite. Essas coisas me dão arrepios. Isso, isso. Pronto. Você está livre. Vamos pra casa, Buba! Buba! Olha só, eles parecem bravos. Você tá querendo ser preso agora? Desculpa, senhora Terry. Foi sem querer... Escuta aqui, se todos fizessem isso, nosso ecossistema estaria arruinado. Ei, Terry! E as nossas licenças? É, cadê as licenças? Fechado. Aberto. Ei, escuta, as nossas licenças. Olha aqui, eu já disse pra vocês... E o Serviço Geológico confirmou. Há um déficit populacional de jacarés. Nada de licenças. Peraí, eu cheguei aqui primeiro e a lei diz o primeiro que chega é servido primeiro. E eu cheguei. Ele chegou primeiro. É, temos direito legal de caçar os jacarés. Dois pra cada um é o nosso direito. Se eu não der as licenças, vocês não podem caçar. A menos que queiram ir pra cadeia. É, eu já tive isso. Não quer ir pra cadeia, não. Tá legal. Vocês ouviram.
Sai. Pode sair. Ei, cara, dá um tempo aí. Vai, vai, show acabou. Vai saindo. Vai saindo. Vai embora. Ah, que eu faço? Oi, querida. Justin ligou. Quer te ver no almoço. Tá bom. É, só temos mais 2 meses para terminar a restauração. Ainda falta toda a instalação elétrica. Oi, amor. Tá, eu posso chegar 1 hora pro almoço, mas o que foi? Você viu o esquema de cores pro casamento? É, eu sei. Tá bom, a gente se vê. Eu te amo. Tchau. Acertou. Ai, não acredito. Vai, atira, atira. Essa, agora eu pego danada. Quase. Vai, vai de novo, vai. Pouco. Peraí, vocês estão caçando gente agora, é? O quê? Não, caçando cobras. E uma cobra das grandes. Ah, é? E cadê essa cobra grande? Tá aqui nas minhas calças, você quer ver? Parece mais uma lúmbricus terrestre, sabe? Ah, o que é isso? Algum tipo de jiboia grande e velha? Minhoca. Podem parar. Então, cadê ela? Ela estava por ali. Vem comigo. Oh, senhora Nick, eu não faria isso não, hein? Essa cobra é enorme. Deve ter mais ou menos uns 5 metros. Eu duvido. Não, eu sei o que eu vi. Olha, você precisa acreditar em mim. A cobra estava aqui. Era uma piton ou anaconda. Eu sei, eu vi muitas delas na Tailândia. A família da minha mulher é toda de lá. Ah. Ele comprou a mulher por correspondência. E a tua veio de graça. Tá bom, tá bom. Quer saber? Foi muito bom você ter errado. É um jacaré. Uhul. Acho que são eles de novo. Minha nossa, olha aquilo! Caramba, olha só! Ela tá indo pegar o jacaré. Eu aposto 10 na piton. Eu aposto 20 no jacaré. Ele vai acabar com a cobra. Olha lá. É o som que elas fazem se preparando pra atacar. Atira no bicho! Não! O que estão fazendo? Vai! Não matem elas! Por favor, não matem elas. Eu não vou... Ah! Desculpa. Não. Eu tô tentando atrair as cobras. Por que que você tá fazendo isso? Pra que não matem elas. Eu tô usando feromônios. O que que é um feromônio? Ah, esquece. Olha, eu já volto. Não machuquem elas, hein? Machucar? Essa mulher é caidinha por uma cobra. Eu não gosto de cobra. Comeu a buba. Já são 72 jacarés mortos este mês. Eu acho que eu vou pegar a roupa de mergulho e matar o resto delas. Droga, eu não acredito. Eu vou ter que resolver isso. Se o Justin ligar perguntando sobre o almoço, diz que eu fui pro canal. Tá bom. Limite de velocidade, 25 quilômetros. E aí, tudo bem? Quer ajuda? Ah, não, tá tudo bem. Obrigada. Tá bom. Até mais. Droga! Ah!
nada! Rapidão, você a matou! Nossa! É, eu matei, né? E não era nada, hein? Nada? O que você tem, hein? Hã? Ah, qual é? Você queria ser engolida, é, moça? Escuta aqui, presta atenção. Essas cobras precisam ser devolvidas no ecossistema, não atropeladas por um assassino, numa picape. É, tá bom. Não há de quê. Ela engoliu meu cachorro inteiro. Querida! Querida! Veja ela como homem de verdade, não está acostumado? Eu não acredito que aquela coisa fez com meu cachorro. Eu acabo de matar uma piton de 6 metros. Sou o seu herói ou não sou? Ah, não. Então eu não sou o seu herói hoje? Ah, não é isso, amor. É que significa que tem mais delas por aí. Nossa. Pelo menos agora a gente sabe o que está dizimando a população de jacarés. Eu tenho que acabar com elas. Tá bom. Hoje à noite, com armadilhas. Tudo bem, combinado. Elas não são nativas daqui e podem destruir o ecossistema. Eu tenho que matá-las já. Eu e os meus amigos podemos acabar com elas. Se você nos der as licenças. Olha aqui. Avisem a todos. É temporada de caça à cobra. É assim que se fala. É isso aí. Vamos lá, rapaz. É, vamos lá. Vamos pegá-las. Patrulha Florestal de Badlands. Tem que cortar as cobras bem aqui, atrás do crânio. E, pessoal, isso é muito importante, hein? Assim que arrancarem a cabeça dela, tem que destruí-las o mais rápido que puderem. Sacudam o cérebro dela desse jeito. Caso contrário, essa cabeça pode ficar viva durante até 1 hora. É, vai ficar viva e te pegar. Eu odeio cobras. Eu sei. Caçadores são covardes! Caçadores são covardes! É isso aí, gente! Caçadores são covardes! Eles ficaram a manhã toda aqui. Ai, universitários tentando salvar o mundo. É temporada de caça. Sempre aparecem esses malucos. É só mantê-los à distância daqueles caçadores. Tem certeza que quer emitir licenças especiais de caça? Acho que a cura pode acabar sendo muito pior que a doença. É possível. As cobras que vamos procurar são dobro desse tamanho. Não vão se enrolar no seu braço, e sim no seu corpo inteiro. Muito bem, atenção. Os locais que vocês estão autorizados a caçar estas cobras são as reservas de Francis S. Taylor e de Southern Glades. E eu quero que fiquem em grupos de 2. Alguma pergunta? Quantas pitons tem lá fora? Bom, nós não sabemos. Esperamos poder controlar a situação antes que elas se multipliquem, mas as pitons colocam até 100 ovos por ninhada, então Guarda pode Florestal, ter muitas delas. Por favor, precisa impedir isso. Elas são criaturas vivas. Podem se adaptar e sobreviver. Olha aqui, moça, não toque em mim. Alguém teve indigestão no café da manhã. As pitons estão dizimando a população de jacarés, de perus de oceola, de ratos do mato. Podem até ter matado umas 200 panteras na área. Se você não sabe, a natureza pode se equilibrar sem a nossa interferência. Deixa-as viver. As pitons estão no topo da cadeia alimentar. Isso é assim mesmo. É como deve ser. Não, não é como deve ser. As pitons não estão no topo da cadeia alimentar. Eu estou. E nós vamos cuidar deste problema agora mesmo. Mas você é um monstro. Quer saber? Você não gostou? Então por que é que não dá o fora de meu Everglades? Meu Everglades? Ela disse meu Everglades? Uhum. Disse. Oi. O que você está fazendo aqui? Eu vim ajudar, querida. Eu quero fazer o que eu puder. Eu tô tentando recompensá-la por ter faltado aquele jantar com o organizador de casamentos. Ah, tudo bem, querido. Não tem problema. Só me mantenha informada. Entendido, chefe. Tchau, jacaré. Até. Stop the madness!
Artie! O que foi, garoto? Vamos, Artie. Não tem nada aqui. Área Florestal da Flórida. Ei, querida, sua relações públicas ligou sobre a arrecadação de fundos para a Everglades. Ela arranjou os monkeys para animar o evento. Ué, como os monkeys vão arranjar dinheiro suficiente para a Everglades? Eu sei lá, essas relações públicas são loucas. Aí, gente, só cobras, hein? Ah, esquece, eu vou caçar jacaré se eu ver algum. Nada disso, Tommy. Só temos licença pra cobras. É, licença pra cobra no Everglades. Fala sério. Eu não tinha visto essa. Pois é. Esse é o lance dessas pitons. Elas chegam tão perto que você nem percebe. O que é que você vai fazer agora? Destruir a cabeça. Foi aqui que o velho Hank Roberts desapareceu. Então fica alerta. Deixa comigo. Fica alerta, RJ. Elas são grandes mesmo. Terry. Eu tô no depósito de dinamite. Tem um ninho enorme de ovos de pitons aqui dentro. Quem pôs esses ovos deve ser enorme também. Eu vou levar uns ovos para o estudo, mas... Eu espero que a gente possa achar a mãe. Não, RJ, esquece isso e destrói os ovos. RJ! Que foi? Quê? RJ! Eu tô indo, aguenta firme aí. Que foi? Que você viu? Que você viu? Que droga, eu errei. Errou o quê? A cobra. Ela que fez aquilo. Esquece. Não podemos fazer mais nada aqui. A Terry disse pra gente destruir todos os ovos. Tá legal. Preciso recarregar. Que é isso? Toma aí! Socorro! Socorro! Aguenta aí, eu te ajudo! Thank you.
Cobrinha, vem, vem. Ué, onde é que tá essa piton? Pode estar em qualquer lugar. Você matou um maldito pato e fora de temporada, Tommy. E daí? Foi acidente. Então, vamos assar, né? Terry, tenho mais notícias. Eles viram uma piton lá em Big Cypress. Não a pegaram. Alguma notícia do Justin? Não. Tenho que sentar. Essa não. Responda, Justin. Justin? Justin? Justin falando. Ai, que bom. Ai, querida, eu te amo. Eu também amo você. Tá tudo bem? É, agora eu tô. Mas, sério, você nem imagina o que aconteceu. Justin? Justin? Querido, você está tentando falar alguma coisa? Terry, fala comigo. Fala como o nosso casamento vai ser legal. O quê? Como assim, amor? Justin! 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 Terry, o que foi? Eu não sei, tem alguma coisa acontecendo com ele. Deixa eu tentar. Chama o RJ, a gente tem que ir lá. RJ! Responda, responda. Justin! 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 Espera!
ouvindo alguma coisa. É o rádio dele. Justin! Justin! Me espera aí. Eu tô indo. Cadê ele? Hã? Não! Não! Me ajuda! Estão vendo aquelas pessoas morrendo? É tudo culpa daquela mulher. A ignorância dela está mandando as pessoas para a morte. Ei, cobras estão no topo da cadeia alimentar. Eu tentei avisar e agora olha o que está acontecendo. Como se atreve? Sua louca, insensível, amante de cobras! Louca? Eu? Olha, não sou eu quem está tentando controlar a natureza e curvá-la à minha vontade. Não, quem está fazendo isso é você. A responsável pela morte daquele homem é você. Tá. Chega. Para. Isso. Vamos andando, vai. Mexam-se. Não, tira as mãos de mim. Tira as mãos de mim. Vai. Cai fora. Vamos. Você também, vai. Calma, tô indo. Vai. Vamos logo. É, leva isso pra lá, vai. Vem, vamos. Vai embora. Eu falei com o pai do Justin. Precisamos levar o corpo para o funeral em Flagstaff. Tá. Tudo bem. Querida, você precisa ir pra casa descansar. Destruíram minha casa! Eu sei. Destruíram tudo! Tiraram o Justin de mim! Eu sei. Olha, tem uma amiga da igreja que tem um amigo na tribo apalaquiana. Ele pode nos ajudar a matar as cobras. Eu não quero um curandeiro! Não. Ele é um herpetologista. Dr. Diego Ortiz. Ele escreveu até livros. Ele pode nos ajudar. Tá legal. Mas eu não vou esperar por ele. Vou resolver isso hoje à noite. Como? Como você vai resolver? Precisamos de um jacaré maior! Me dê as chaves. Você não tem condições de dirigir, Terry. Quer um jacaré maior? Eu vou arranjar. Eu sei que aquela guarda florestal vai tentar alguma coisa, tenho certeza. Tá legal? A gente precisa ficar de olho nela 24 horas por dia, 365 dias por ano. Mas, Nick, eles expulsaram a gente. O que a gente pode fazer? É isso que vamos fazer. Colocar câmeras no Everglades, assim podemos assistir tudo o que ela fizer. Se ela ferir minhas cobras, teremos tudo gravado. E se a gente encontrar com as cobras? Cuidado para não ser comido. Oi, querido. Oi, vó. Como vai? Tudo bem? Bem? Oi, Terry. Chega de conversa. Cadê o material? Tá. Olha, eu não sei o que vocês querem fazer com isso. E nem faço questão de saber, mas... Então tudo bem, porque eu não vou te dizer mesmo, tá legal? Mas é bom que saibam que essas coisas têm efeitos colaterais, tipo agressão, acne, tem o suficiente pra um exército. Manny, entregue o esteroide anabólico a ela ou eu vou ter que prender você por posse ilegal. Coloque na picape. Oh, o que tem naquela caixa? É melhor você não levar aquela caixa. Por quê? É uma droga que a universidade está testando e é administrada em pequenas doses. É melhor você não tomar. O que é exatamente?
É experimental, tá? Mas o pessoal da equipe ainda não tomou. É uma droga que bloqueia as proteínas que inibem o crescimento muscular. Chama-se miostatina. Quer dizer que ela faz os músculos crescerem indefinidamente? Uhum. É. Não se preocupe, Manny. Teremos muito cuidado com isso. Vai logo. Tá bom. Agora só precisamos achar umas galinhas mortas. Eu não sei, Terry. Talvez isso não seja uma boa ideia, hein? Até eu estou começando a achar uma loucura. E nós temos escolha? Aqueles monstros estão lá fora! Vão acabar com tudo! É como se elas quisessem matar, acabar com a minha felicidade. Acabar com tudo que eu sempre amei. Você não vê? Eu sei, eu sei. Droga, me disse, não vê! Ei, cuidado com isso. É um material especial que o merda. Tudo bem. Que se dane. Quanta galinha morta. Então? As câmeras estão funcionando bem. Tem certeza disso? Jacarés maiores e fortes para comer cobras? O equilíbrio da natureza deve ser preservado, entendeu? Então, dê outra galinha para ele. Afinal, qual é o problema? Só estamos dando esteroides para jacarés. Não tem nada demais. O que que pode acontecer? O que elas estão fazendo? Estão dando galinhas para os jacarés. Mas por que ela faria isso? Jean, não deixa de gravar isso. Tá, pode deixar. Vambora. Vem, Terry. Vamos para casa. Está tudo bem. Tudo bem, vamos. Eu vou cuidar de você. Vambora, vem. Vamos. Vem. O que está fazendo aqui? As licenças estão suspensas. É propriedade federal. Eu não sou um caçador. Quem é você? Eu sou o Dr. Ortiz. Pode me chamar de Diego. É incrível a agressão aumentada nesses animais. Pode-se ver a tensão nas plantas. Que bom que me chamou para ajudar a resolver isso. Ah, sei. Muito obrigada, senhor. Mas eu já resolvi tudo. Na verdade, não resolveu, não. O que é aquilo? Muito perturbador. Seus animais estão ficando grandes.
Mas isso pode dar certo. Sim, mas você não queria que... Eu acho que é assim. Guarda O'Hara. Desculpa, eu acabo de topar com um grande problema. Dr. Ortiz, esta aqui é Bárbara Fine. Ela está promovendo a nossa arrecadação de hoje à noite. Ah, não tem nada a ver com... prazer, com a arrecadação de hoje. O quê? Ah, peraí, daqui a uma hora os monks vão chegar. Tudo bem, Bárbara, está tudo bem. Calma. Eu tenho uma tonelada e meia de gelo seco no congelador de carnes. Escuta aqui, Bárbara, pode me esperar lá fora? Eu já estou indo, não se preocupe. Não se preocupe, está tudo bem. Olha só, é bem grave. Eu vou subir e vou seguir... Diego! O que foi? Hoje será uma noite muito importante. O futuro de Everglades dependerá desse show. Eu vou checar o esconderijo mais recente do jacaré. Procure entender o tamanho desse problema. E até que a gente tenha certeza, não pode ter festa nenhuma. Até que tenhamos certeza. Negócios são negócios. Não, não, não. Você não entende. Não, você que não entende. Alguém foi ferido nos últimos 6 meses? Sumiu? Morreu? Não! Então o estado de Everglades voltou ao normal. Terry. Na verdade, eu acho que não precisamos mais de seus serviços. Terry. Então, muito Terry. Obrigada. Eu acabo de achar um jacaré de proporções literalmente volumosas. Tá bom, tudo bem. Obrigada. Alô? Você ouviu o que eu disse, Sim. Terry? Claro que posso. Eu já estou Ela a saiu. Caminho. É bem aqui. Muito bem, eu vou checar se esses novos feromônios vão funcionar. Olha isso. Doutora Riley, olha! O que é isso? É um animal? Não, eu sei o que é. É uma piton. Ou pelo menos era uma, né? Ah, meu Deus, que tragédia. Nikki, isso é impossível. Não existe uma cobra tão grande no mundo. Tá bom, eu quero levá-la com a gente. Vamos precisar de um reboque. Bolton fez um barco de carga. O índio está no telefone. Aham. O que ele quer agora? Guarda O'Hara, é o Diego. Escuta, eu preciso da combinação do depósito de explosivos. É que eu preciso explodir um ninho bem grande de ovos de jacaré. O quê? De jeito nenhum. Estamos tentando aumentar a população de jacarés e não destruir... Não, escuta, Terry. Esses não são mais jacarés normais. Alguns ovos são 20, 30 vezes o tamanho normal. Alô, Diego? Espera, espera aí. Diego, se estiver me ouvindo, deixe meus ovos de jacaré em paz.
Cuidado! Oh, meu Deus! Meu Deus! Ben! Não! Ben! Socorro! Tira a gente daqui! Doutora! Isso! Pegue! Me tira daqui! Ben! Socorro! Socorro! Não! Não! Ben! Eu te peguei! Vem! Isso! Coloca a mão no meu ombro! Assim! Isso! Mais pra cá, fecha a porta! Estão matando as pitons, estão matando tudo, aquelas coisas, ou o que era aquilo? Eu não sei. Parece que são jacarés. Não, não são jacarés, não podem ser. Alguém tá mudando eles. Ela tava colocando esteroides na alimentação dos jacarés. Eles estão colocando ovos, estão crescendo cada vez mais. Quer saber? Esquece o hospital. Eu quero ir pro meu escritório imediatamente. Sabe aquela tenda grande que armaram no outro dia para aquela reunião chique? Ah, sei. A gente não recebeu o convite. Deve ter extraviado pelo correio, né? É, enquanto eles estiverem puxando o saco uns dos outros, não vão ter que vir aqui prender a gente por caçar, né? É, bem pensado. O que é isso? Isso! Tem alguma coisa na água. Vamos desvirar essa coisa, vai! Vai logo, Tommy! O que foi aquilo? Eu não sei, mas com certeza era grande. Vai, liga o motor logo! Eu tô tentando! Não tá ligando, Tommy. Anda, cara, eu não tô brincando, não! Anda! Vai, cara! Funciona! Vai! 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 Consegui! Vamos usar dinamite agora! Boa ideia! Vamos explodir aquilo! Pra onde que foi? Não. Terry, acorda. O Mickey chegou. Ai, me desculpe. Então é assim que o Monkey vai salvar a Everglades? Oi, eu sou Terry, a guarda florestal da área. É maravilhoso tê-lo aqui. Muito obrigada por vir ajudar a levantar recursos para meu Everglades. Estou meio descompensado, fuso horário. Onde é que está o meu trailer? O trailer? Preciso de um instante para reagrupar. É engraçado você dizer isso. Eu pensei que você e os monks deviam pensar em se reagrupar. Reagrupar? Fizemos isso nos anos 80. O meu trailer? Olha só, quer saber? Este é o quarto VIP e ele é todo seu. Ah,
Ótimo, tanto faz. É fantástico. Acho que as respostas que eu preciso estão aqui. Eu sabia o que aquela louca fez. Eu sabia, ela criou aqueles monstros. Olha só. Ninguém se mete com as minhas cobras. Muito bem. Eu vou acabar com essa festinha. Você vai se dar muito mal. O Justin ia gostar disso. Não, não ia. Mas era importante pra você, então ele fingiria que sim. Está linda, querida. Você também. Oh, até parece. Oi. Alô. Oi. Oi, aí, tudo claro, bem? Claro. Aproveite a festa. Terry, 5 minutos pro seu discurso seguido do Mickey. Tá pronta. Tá bom. Terry, é o Diego. Ele disse que é uma emergência. O que é agora, Diego? A coisa parece pior do que a gente pensava. Você precisa cancelar a festa. Mande os convidados pra casa. E chame a Guarda Nacional. A Guarda Nacional? Como assim? Droga, o que aconteceu com os ovos de jacaré que você estava tão preocupado? Eu explodi todos. Mas achei mais ovos. Mais ovos, ótimo. Então não toque neles. Não, não, não. Você não entendeu. Tem milhares deles. Eu vou levar umas fotos quando voltar. Aí talvez você entenda. Caso contrário, eu vou ligar para o governador. Tudo bem. Eu tenho que fazer o discurso. Mas se o governador ligar, confirme que temos uma emergência e que precisamos da Guarda Nacional. Sério? Não! Quando ele ligar, diga que está tudo bem e que não precisamos da Guarda Nacional. Tudo bem. Talvez seja bom você ficar de olho nas coisas por via das dúvidas, tá legal? E se aquele índio maluco aparecer, não deixe ele entrar. Eu não quero aqueles dois brigando. Atire nele. Deixa comigo. Então, tudo o que preciso fazer é doar $1.000 e esse jacaré receberá o meu nome. Bom, este jacaré não. O nome deste jacaré é Silvia, em homenagem à esposa do Sr. Robbins, mas qualquer outro jacaré no Everglades. E você recebe um certificado. Com licença. E aí, RJ? Opa, não pode entrar aqui, não. Cara, eu preciso falar com a Terry, ela tá me esperando. É, e ela tá esperando que você fique aqui, comigo. É. Tá fazendo. Eu vou chamar a Guarda Nacional.
Vai em frente, chama quem quiser. Eles também não vão entrar. Se tiver problema com isso, pode falar com meu parceiro aqui, o Sr. Beretta. Ah, já que estamos chamando gente, eu vou chamar meu primo. Ele monta na sua bicicleta e a gente faz uma festinha aqui, o que acha? Eu acho que você vai morrer, garotão. Querida, onde você vai? Eu vou me livrar do verme que acabou de entrar no salão. Terry, querida, não deixe que ela estrague a festa. É o que vai acontecer se você for. Tá bom. Mas fica de olho nela. Não deixe ela chegar perto de mim. Tá bom. Cadê você, hein? Hã? Terry, você... Você tá linda. Você precisa encerrar essa festa, ligar pro governador e dizer que precisamos da Guarda Nacional aqui ontem. Tá, tá bom. Não saia daqui, hein? Eu tenho fotos. Olá. Obrigada a todos por virem. Um ano atrás, meu noivo e eu pensamos neste evento para a conscientização de Everglades. E sua imensa necessidade de conservação. Everglades tem 36 espécies ameaçadas de extinção. Todas elas estão muito afetadas pelas mudanças em fluxo de água. É por isso que restabelecer este estuário é tão importante. Quando olho e vejo esta área incrivelmente bonita, eu penso no meu finado noivo, Justin Regina. E agora, senhoras e senhores, aproveitem seus drinks. Mickey Dolenz é bonitão, né? É, ele é um gato. Nossa! O que, que você tá fazendo na minha tenda VIP? Eu quero que saia daqui agora! Ah, a sua tenda VIP é em seu Everglades? Você trata isso como se fosse seu pequeno domínio particular, como se fosse propriedade sua, mas não é. Ah, é claro que é sim. E pra provar isso a você, vou pedir ao meu assistente pra expulsar você daqui. Oh, eu não vou sair daqui. Não. Não até que todo mundo veja isto. O que, que é isso? Isto é uma filmagem que mostra você colocando esteroides nas galinhas e alimentando os jacarés com elas. Isso não prova nada. Ah, idiota. Qual é? Você tá acabada. Me dá isso aqui! Já não foi suficiente ter matado o seu próprio noivo, hã? Tinha que matar outros inocentes também? Você vai ter o que merece, sua cretina. Só se for nos seus sonhos! Me dá isso aqui! Chama a louca amante de cobras! Me dá isso aqui! Tinha feromônios, eu podia ter usado pra atrair aquelas cobras! Sai! Sai! Sai de cima de mim! Sai! Sai de cima de mim! Major Capelli! RJ!
sua vazia! Sua louca, para! Idiota! Sua louca, para! Atenção, pessoal! Olhem aqui. Olhem pra cá, por favor. Eu quero apresentar pra vocês a estrela desta noite incrível. Nosso artista, o incrível Mickey! Bom, é um prazer estar aqui e ajudar na preservação do Everglades. Atenção! Todos entrem em seus carros e deixem a área imediatamente! Todo mundo, por favor! Vocês têm que sair daqui agora! Muito bem! Eu gostaria de começar com um dos meus maiores hits dos anos 60. Vai! Atenção! Atenção! Quem tiver arma, é melhor usar. Agora! Eles não morrem fácil. Como é que você tá de munição? Eu estou bem, peguei mais. E você? Não tão bem, não posso errar. Garrafas! Juntem todas as garrafas! Eu não sei se vamos aguentar até a Guarda Nacional chegar. Tampão. Tem uma má notícia. A guarda não virá. Terry achou que você estava ficando arrogante demais. Tá brincando, né? Não. Eu não estou brincando. Joga a garrafa! Você ouviu isso? O quê? Não. Eu acho que estamos sozinhas agora. Parece. Parece que não tem ninguém por perto. Mas eu acho que ouvi alguma coisa. Culpa sua. Acho que conseguiu. Ah, meu Deus! Vocês não vão acreditar tá, no tá, que tá, a gente tá, viu. Tá, a gente já sabe. A gente precisa sair daqui agora. Mas como? Na minha picape. Ela tá bem ali. Vamos. Tá. O que a gente vai fazer agora? Será? Eu tô congelando. O que é que você acha, Terry? Vai chamar a Guarda Nacional antes que essas criaturas saiam do Everglades? São extremamente territoriais. Temos que dar um jeito de detê-las antes que cheguem a Miami, antes que seja tarde demais. Acho que já é muito tarde. No shopping, não. Sempre detestei aquele shopping. Quem sabe se a gente... Quanto feromônio você pode conseguir? Ah, agora eu tenho boas ideias, né? Fala quanto? Ah, eu sei lá, eu tenho muito no meu escritório. Eu confisquei bastante. Confiscou? Mesmo que a gente consiga atrair eles para a pedreira, teremos que voltar para ativar a dinamite. Precisamos explodir aqueles ovos. Se os ovos eclodirem, já era. Ah!
Não, não se mexam. Talvez não veja a gente. Jacarés não consegue enxergar de frente. Talvez ele nem saiba que estamos aqui. Se eu conseguir dar marcha ré... Droga! Vai, vai, acelera! O que a gente vai fazer? Deve ter alguma coisa que a gente possa fazer. Diego, você é um piloto, não é? Sou. Por quê? Já pilotou um pulverizador de colheitas? No que está pensando? Bom, se pegarmos os feromônios no meu escritório... Nós podíamos pulverizá-los pela estrada. E atraí-los para o Everglades. Mas precisamos instalar os explosivos antes. Na pedreira. Pode dar certo. Pode ser. Nick, segura aqui enquanto eu carrego a minha arma. Eu detesto aviões pequenos. Detesto aviões pequenos. Será que você pode parar de ser tão medrosa? Vamos repassar tudo. Nós vamos deixá-la na pedreira, Nick. Enquanto você instala os explosivos, nós vamos pegar os feromônios e espalhar pela estrada. E vamos levar os animais direto até você. Por que exatamente eu tenho que ficar presa aqui dentro, sacudindo neste pulverizador? Bom, se tá com medo, eu posso fazer isso, mas você vai ter que ir pra pedreira instalar dinamite. A menos que, claro, não saiba como instalar explosivos. De fato, eu não sei. Desculpe, mas é que eu não sou uma terrorista como algumas pessoas. Ah, ambientalista, né? Desculpe. O que às vezes exige medidas extremas, não é? Ô, Diego, você pode aterrissar essa coisa? Meu escritório fica do outro lado do rio. Tá legal? Te encontro aqui quando terminar. Tá. Nick. Boa sorte. Cuidado, explosivos. Finge que eles não estão aqui. Oi, tá tudo bem. Ai, vai dar tudo certo. Ai, fiquem assim como estão. Esse é o último. Que bom. Podemos ir? Claro, podemos. Vamos.
Muito bem. Acho que já estamos a uma boa distância. Sim, vamos lá. Tá certo. No três, eu vou abrir o pulverizador. Tá bom. Um, dois, três. Abriu? Não, não tá funcionando. Ah, droga. Espera. Tenha cuidado. Eu vou dar um jeito. Deu certo, está pulverizando. Bom trabalho. Vou ir mais baixo agora. Entendido. Foi a salvação da pátria. Eu não tô vendo nenhum animal vindo. E você? Nada se mexe. Desce mais um pouquinho. Tá bom. Espera! Olha, eles estão vindo! Ah, é? É! Muitos deles? É, muitos! Muito bem! Que incrível! Olha só, eu tô vendo todos eles! Tomara que a Nick já tenha instalado a dinamite. O que é isso? É a usina nuclear Turkey Point? É, é. A gente precisa ficar longe dela. O mais longe que a gente puder. Tá! Ah! Bem, e você? A gente tem que sair daqui. Eles estão vindo. Vem! Anda, anda logo! Vem, anda logo! Eu te ajudo! Meu pé tá preso! Meu pé! Meu pé! Vem, eu vou puxar você! Vem! Tá. Não, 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 não! Escuta, não tá funcionando. O que eu posso fazer? O que eu posso fazer? O que eu devo fazer? Você tem que sair daqui e tem que levar os animais para longe do reator. Pega o feromônio e mantém eles longe daqui. Agora vai! Anda logo, vai! Tem pouco tempo! Vai, vai, vai! Deixar aqui. Você tem que me deixar, tem que manter aquelas coisas longe daqui. Agora vai! Diego, eu sinto muito.
Jacarezinhos, não chamem suas mamães! Pra trás! Cadê você? Terry, eu tô aqui na caverna. Mas eu não posso sair. Aguenta firme que eu vou te tirar daí. Você salvou minha vida. Cadê o Diego? Ele tá bem? Não. Não, o avião caiu. Olha, podemos ouvir os rugidos dos bebês jacarés a 6 quilômetros de distância. De jacarés deste tamanho. Ai, só Deus sabe.
Até 160 quilômetros. Pitons também. O plano vai funcionar. Virão atrás de comida. Então vamos. Oh, meu Deus, Nick, o que a gente vai fazer? As cobras chegaram. O barulho dos bebês atraem eles para a pedreira. Nós precisamos voltar. Vem. Vem! Anda! Anda, vem! Ai. Que droga! Que confusão. Se não sairmos daqui, vamos ter que... Vamos ter que acionar o detonador. É tudo culpa minha. Não, é tudo culpa minha. Peraí. Como assim? Como assim, como assim? Olha, fui eu. Eu joguei aquelas cobras no Everglades. Maldita! Peraí, xixi. Você ouviu isso? É o helicóptero. Vamos, vamos. Vem, vem. Tudo bem, atenção. Vamos chocar a escada. Aqui. Isso. Ai. Ai. Então, aqui estamos um ano depois, para comemorar o restabelecimento desse estuário. Um projeto tão importante para o futuro do Everglades. Este estuário preservará o Everglades pelos séculos vindouros. E é muito justo darmos a ele os nomes daquelas mulheres heróicas que perderam suas vidas para salvar este parque. Para salvar esta cidade.
Uma cidade que cada uma delas, a seu modo, amou tanto. Sendo assim, pessoal, eu inauguro o estuário O'Hara Riley. Churning in these woods, taking hold. She ain't looking for riches, she's just looking for souls. Don't you think you're gonna get away without being seen? 'Cause that girl's gonna find you, she's a serpentine.